Hidratação slugging com vaselina. Funciona ou não funciona? O que que é isso? A hidratação slugging com vaselina é uma nova tendência que está aí na internet, nova tendência dos Estados Unidos, que é você colocar a vaselina como um hidratante, como uma máscara facial. Então você limpa o rosto bem limpo e coloca uma camada bem grossa daquele pote de vaselina no rosto. Mas atenção, muito cuidado. Principalmente se você tem tendência à acne, não deve realizar essa técnica, porque senão você vai encher o seu rosto de acne. Mas essa técnica é muito indicada se você fez pós-procedimento. Então, se você fez um peeling médio profundo, se você fez um laser, a vaselina vai te ajudar a acelerar a recuperação, hidrata a pele, deixa o rosto mais bonito, sedoso, pronta para você estar maquiada. E você pode usar essa técnica sim, uma vez por semana e vai estar linda, maravilhosa. Mas se você tem um rosto com tendência à mista, à oleosa e até acneica a pele, com tendência a formar espinha, não faça essa técnica porque você pode se arrepender e formar espinha. Mas se você não tem isso, faça uma vez por semana e sim, você pode ficar com a pele linda e muito bem hidratada. Se você tem alguma dúvida, escreve aqui pra gente nos comentários.